Rapaziada, hoje é aniversário do Negueba. Estou saindo aqui agora em direção ao shopping para comprar um presente para ele, que ele merece. Negueba, parabéns, tudo de bom na sua vida, parceiro. Deus te abençoe. Muito obrigado por sonhar junto comigo, viver cada experiência, mano, diferente, né? Inesquecível. Já viveu muita coisa junto e, mano, só tenho a agradecer por você estar comigo e tá vivendo cada momento, mano, como se não houvesse amanhã. A gente vive muito, a gente vive bem, a gente trampa pra caramba, a gente se diverte. Então, muito obrigado, amigão, de coração. Só tenho a agradecer. A gente já tá um tempo trampando junto aí e agora eu tô partindo pro shopping comprar seu presente que você nem sabe ainda. E daqui a pouco eu volto pra mansão pra te entregar. Demorou? É isso. Dê valor às amizades de verdade. São poucos, hein, rapaziada? Querem seu bem e que você tenha sucesso, cresça na vida. E o Negueba é um cara que eu quero que cresça comigo, que a amizade, que nossa amizade dure a vida inteira, que a gente conquiste coisas juntos. E ele sabe que pode contar comigo pra tudo. Nós tá juntão nessa caminhada. Elsbert, chama! Aqui no shopping, e pra quem é novo aqui no canal, não conhece a Mansão Bert, simplesmente tem o canal Irmãos Bert, tá com quase 10 milhões, e também outros canais que fazem parte da Mansão Bert. Então, o que acontece? O Negueba, ele tá com a gente, ele já trampou com a gente uma época, só que ele era muito novo, daí ele mudou pra São Paulo, trampou lá na Mansão Maromba, depois voltou pra trampar com a gente, tá com a gente agora acho que uns 8 meses mais ou menos, e ele tá se empenhando demais. Então é por isso, rapaziada, tô feliz com ele, tô feliz com o desempenho dele e hoje é o dia dele pra gente aproveitar e arregaçar com tudo. E é isso, rapaziada. Só lembrando que eu amo vocês e marcha eterna. Vou escolher agora aqui o presente dele. Passei aqui na Zara, depois eu vou comprar uma outra. Vão ser dois presentes, rapaziada. Dois presentes. Aguardem e vejam que vai ser demais, extraordinário. Bom, gente, algumas peitas aqui. Vou escolher uma bem fera pra ele, uma blusa, sei lá. Optei por vir aqui que tem bastante diversidade, tá ligado? Olha essa azul também, que louca. Essa jaquetona aqui é braba. O que vocês acham, rapaziada? Estão usando assim agora, tipo, laranja de um lado, roxo do outro. Não sei se eu usaria. Comentem aí se vocês usariam. Aí tem uns moletom, calça. Esse aqui é tipo um corta-vento. Nossa, essa jaqueta aqui é louca, hein? Essa aqui eu usaria, rapaziada, ó. Cê é louco. Eu sei que o Negueba gosta de uns bagulho mais básico. Porém, eu tô querendo dar pra ele um bagulho diferente, que ele nunca usou, mano. Pra ser um negócio especial, né, rapaziada? Não tipo uma camiseta preta básica igual essa. Então eu vou dar uma pesquisada, vou dar uma olhada e aviso vocês. Acabei escolhendo uma preta mesmo, rapaziada. Essa aqui, ó. Olha a traseira dela, mano. Que rabetão. Cê é louco, né? Negueba vai curtir. Comprei um pouco larguinha que você quer, que eu quero que você seja gangster, demorou, irmão? Tá aqui, ó, tô levando pra você, marcha eterna. Vamos lá pro segundo presente agora. Rapaziada, se liga nessas bebidas aqui. Pra quem sabe, eu tenho algumas em casa que eu coleciono, né? Eu deixo ali no, na parte da sala. Olha essa garrafa aqui de cima, mano. Essa do meio, ó, dourada, tá ligado? Essa dourada do meio, Luqueta, no meu aniversário eu vou querer. Ter ver esse vídeo. Comentem lá na foto do Luqueta pra eles me darem um desse. Pra ele me dar um desse aniversário no Instagram dele. Agora eu vou escolher alguma coisa pro Negueba. Vamos lá. Essa aqui é top, hein, rapaziada. Especialmente para o Chupeta. A Chupetinha, marcha, energético e tudo. Completo pro aniversário. Chama que chama. Já cheguei aqui no condomínio, minha família linda. Chegou a hora, finalmente o momento de entregar o presente e desejar, né, um feliz aniversário pro Negueba. Ele merece. Tá lá, ó, a Mansão Bert. Coisa linda. Ó, cê é louco. Negueba! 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 Ô, Chupeta! Trouxe um presente de aniversário, Chupeta. Ah, pronto. Sério? Vem aqui recebê-lo. Isso aqui é pra você usar no dia do seu aniversário, sua festa. Muito obrigado, tá? Ó, isso aqui é pra você ficar louco no dia da sua festa. Ai, meu Deus
do céu, muito obrigado, meu patrão. Como não faço serviço pela metade, tem que ter um energético também, né? Gostou? Muito obrigado, patrão. Ah, garoto. A gente vai usufruir juntos. Deus abençoe. Dá uma olhada, dá uma olhada. Vamos entrar lá pra você dar uma olhada nas coisas, vai. Comprei como não é humilde, sabe? Não foi de última hora, assim. Roupa que eu não tenho. É. E bebida pra gente ficar feliz. Tudo que você gosta pra você se divertir. Nossa. Veja, veja, veja. O patrão representou. Mas você saiu quietinho daqui. Quietinho. Do nada você pediu uma câmera. Nossa, pra ficar como? Negão e elegante. Mano, eu comprei até um pouco maior pra você ficar rapstar, sabe? Gangster. Coloca, vai, negão. Coloca lá. Coloca lá e já sai. Não, coloca e já saia uniformizado, vai. Aí, ó. O look do aniversário, hein? Look do aniversário. Aí, rapaziada. Energético de pitaia. Ó. Vamos comemorar. Como estilo? Correntinha que o Guima me deu. Correntinha já. Nossa, olha a traseira dela, você viu, mano? Uhum. A traseira é violenta, hein? Já era, tá trajado. Nossa, esqueça muito tudo. Obrigado, patrão. Feliz aniversário, Deus te abençoe. Todos marcha nós. Eterna. Esqueça tudo. Marcha eterna, rapaziada. Querem que a gente grave um pouco do nosso rolê no USNA? Será que nós vamos no USNA? Ah, a patroa tem que liberar, a patroa liberar, né? Tudo certo. Então é isso. Já tá tudo nos conformes. Marcha eterna. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não esqueçam de dar parabéns pro Negão. Quantos anos? 19 agora. 19 anos, rapaziada. Tá só começando a vida. Se Deus quiser. A Evoque vem, né? A Evoquezinha. Rapaziada, calma, o sonho dele é comprar a Evoque, a Land Rover. Branca. Branca. Ele vai sair de terno, assim, pá. Tipo clipe, sabe? De cinema. Então esqueça que vem tudo. A Evoque. Com 21 Fala. Anos você vai comprar a Evoque, se Deus quiser. Fala. Marcha Fala. Eterna, marcha eterna. Yeah! Ó, rapaziada, só pra finalizar esse vídeo. Com esse lindo pôr do sol aqui, ó. Finalizando o dia na Mansão Bert. Hoje não tem muita gente aqui. Porque o Claudinho e o João saíram pra gravar com as Marias. Então eles estão lá na vila, gravando com a Riquelle e com a Alice. E a vida que segue, rapaziada. Tamo junto. Negueba fez aniversário. O próximo não sei se é do João. Mas daí tem o do meu irmão, depois o meu, todo mundo. Vou até comentar com vocês a data de todos os aniversários aqui. Pra vocês ficarem cientes. E poderem dar parabéns quando alguém aqui da mansão fizer aniversário. Certo? Mas resumindo, foi isso o vídeo. Vlogzinho de boa, postando meu dia a dia aí. Comi um McDonald's ali, fui visitar uma casa, porque vai vir projetos novos. Será que vamos ter outra mansão Bert? Ou será que a gente vai trocar de mansão? Não sei, rapaziada. Só sei que muita coisa virá. Eu estou feliz da vida. Isso tudo é graças a vocês que apoiam a gente todos os dias pra gente gravar com muita dedicação. Então não esquece do like, que é muito importante, se inscreve. E é isso, com vocês. Tamo junto, vida boa. É nóis.